Fala galerinha do meu canal, Iago Cruz aí, ó, pra você que ainda não me conhece. É isso aí galera, vamos trazer agora os treinos que tá acontecendo aqui dos botes na Praia de Redonda. Aqui vai acontecer a regata, galera. Aí a galera tá testando os botes, vamos ver como é que tá saindo os treinos aí. Pelo que eu vi, a galera já tá tirando os panos, cortando, botando tira por baixo. E é daquele jeito, galera. Você que não é inscrito aí, ó, se inscreve no canal, deixa o like e vamos que vamos. Get it done.
coisa que eu tenho que aceitar. Redonda é linda, redonda é bela, redonda é uma linda aquarela. Redonda é linda, redonda é bela, redonda é uma linda aquarela. Eu quero ver o mar. Eu vou levar a vida como ela é. E para chegar a algum lugar é preciso lutar. É toda é linda. Eu quero ver o mar. Eu vou levar a vida como ela é. E para chegar